alguém teve a generosidade de colocar um templo pequenininho com uma Durga. Chama Durga Temple, esse lugar. Who built this? Local people. Local people. Five years old. Yeah. Ainda estou escutando barulho de cidade, ainda dá para subir mais. Can I keep going? Yeah. Yes? You can bring it. Yes. Ele trabalha como carpinteiro ali embaixo, num centro de yoga e de meditação. E aí eu vim perguntando sobre meditação, né? Porque eu quero voltar a meditar, mas já faz anos que eu aprendi, mais de 10 anos atrás. Já não fiz nunca direito, sabe? Nunca consegui seguir essa regra. 2 anos atrás eu estive aqui, tentei fazer, consegui fazer durante a minha estadia, mas depois já esqueci. E aí ele me relembrou como é que faz. E tomara que dessa vez eu consiga continuar fazendo. Mas ele faz todo dia, 20 minutos de manhã e 20 minutos à noite. Nós estamos a 2.500 metros acima do mar. E aqui dá para escutar o silêncio, que é uma coisa muito rara aqui na Índia. Os moradores desses pequenos vilarejos constroem templos como esse, sempre no lugar mais alto da montanha. E eles vêm aqui, fazem as oferendas deles e pedem para que Deus, né, proteja tudo que vive ao redor dessa montanha, né? Então são as pessoas, os animais, as plantas, tudo.